Olá pessoal, estamos aí de volta. Quero mostrar para vocês aqui, a gente encontrou uma dificuldade grande para soltar essas peças aqui, ó. Soltar o rolamento, ainda não consegui tirar. Estou batendo aí já faz algumas horas. Agora eu preciso descobrir tudo como é que tira ele. Soltei o pino do pivô embaixo ali, ó pessoal. O pivô tem um pino, tá vendo esse buraco ali, ó. Aqui tem o pino do pivô, tirei o pino, só que o pivô não solta. Agora para o pivô soltar mais fácil, eu vou ter que soltar aqui o amortecedor. Só que aqui eu encontrei dificuldade. Eu precisei usar essa chave grande aqui, ó, para usar como um cabo de força. Coloquei nessa aqui e então eu consegui afrouxar. Agora só vou mostrar para vocês, mas já tá frouxinho, tá? Já não tá mais aquele peso danado. Peguei essa chave aqui, usei como cabo de força e então com bastante alavanca, ó, eu consegui afrouxar. Mas aqui eu encontrei dificuldade. Agora já tá girando tudo, né? Então como tá girando tudo, eu vou ter que segurar com uma chave de cada lado. Então agora eu vou pegar uma chave, botar uma chave aqui, ó. Vamos ver se essa 17 pega, não pega. Essa 19 aqui, essa aqui não é 19, essa aqui é 3,4, 3/4. Ela não é, ela é um pouquinho maior que a 19, mas ela consegue segurar, entendeu? Consegue segurar. Então vamos fazer o seguinte, eu vou forçar, rodar o pino aqui, ó, e essa outra chave, não sei se vai dar certo, porque essa 0,4 aqui não é bem certo, não é bem uma 19, né? Então vou colocar o pé aqui, gente, mostrar para vocês que o pé também é uma ferramenta, tá? Muita gente acha que não, mas o pé é uma ferramenta, os dentes é uma ferramenta. O nosso corpo, para quem trabalha com mecânica, muitas vezes serve de ferramenta, né? Eu lembro que no passado a gente ia colocar o motor da Kombi, motor de Fusca, a gente colocava o motor em cima da barriga, em cima do peito, né? Os mecânicos fazem ainda isso, tem mecânico que ainda coloca o motor em cima da barriga, para colocar o motor de um Fusca, de uma Kombi, né? Nem sempre o macaco grande está disponível, então às vezes tem que fazer isso mesmo. Então o pé muitas vezes é uma boa ferramenta. Então agora eu vou levantar aqui, ó. Olha, ela não vai querer parar, vamos ver se ela vai. Eu vou tentar calçar ela lá no fundo, porque eu estou segurando aqui o celular. Então eu vou ver se eu consigo calçar ela lá no fundo. Se eu calçar ela aqui, ó, olha aí, calcei a chave. Agora a chave fica ali, ó, presa, e eu trabalho aqui de boa. Olha aí, ó. Tá vendo, pessoal? Não tão de boa, né? Porque ainda tá pesado. Eu vou ter que achar o meu desengripante aí. Eu procurei, não encontrei. Eu vou dar uma olhada se tá ali. Eu volto já com vocês. Aí, galera, agora achei o meu desengripante. Isso aqui é muito útil nesse serviço. Parafusos grandes, porcas e até mesmo parafusos pequenos. Se você usa o desengripante, você tem mais chance de não quebrar a peça. Aqui, ó. Vou colocar um pouquinho ali, ó. No outro também. Daí vai sair fácil. Na hora que eu precisar tirar, ó, já fica curtido aí. Agora eu vou continuar tirando ele. Logo já pega na rosca lubrificada pelo desengripante, já acaba ficando mais fácil. Eu tenho que comprar, pessoal, avulso. Tá? Quer dizer para vocês, se vocês precisarem comprar avulso, existe, tá, pessoal? Nas autopeças, nas lojas de ferragens, hidráulica e elétrico, vocês conseguem encontrar esses pito, tá? Eu estou precisando de um 19, o meu pito 19, ele rachou aqui na ponta, não é esse que tá, ele é um pouquinho maior que esse aqui é um 17, o pino 19 ele rachou. E se vocês precisarem comprar, às vezes a pessoa pensa, ah, quebrei aí, perdi o jogo de chave. Não, gente, não perdeu o jogo de chave, aqui está o jogo de chave todo, ó. E quando um pito racha, a gente vai e compra outro. Você consegue comprar só o pito que falta. No meu caso aqui é o 19. E eu vou ter que logo comprar ele. Logo não, gente, estou atrasado. Devia ter comprado já. Porque eu estou precisando dele. Hoje é um dia desses, né? Que o pito 19 aqui seria bem útil. Porque eu estou passando um vexame aqui. Com essa falta de ferramenta, né? E qualquer ferramenta, pessoal. Às vezes tu tem a chave 19 de boca, tem estrela. Mas o pito é outro papo. Né? O cachimbo ali, né? Porque não é uma chave 19 que você tem que ter. Eu mesmo preciso ter vários modelos de chave 19. Eu tenho de boca, eu tenho chave de 19 estrela, essa aqui é uma estrela, tá? Tem que ter de boca, tem que ter estrela, tem que ter cachimbo, né? O pito 19, tem que ter todo tipo de chave 19, né? Combinada, todo jeito, porque não é, às vezes tu tem que segurar com uma 19 de um lado e do outro lado já tem que segurar com outro 19. Então, quer dizer, uma chave 19 para quem trabalha com esses material, ferramenta, coisa lá, uma chave não dá nem para começar.
uma chave 19. Então, as chaves que a gente mais precisa ter é 19, 13, 10, as mais procuradas. 17 também, né? Olha aí, gente, ó. Aqui tá girando inteiro, ó. Tá girando tudo. Agora eu vou fazer o seguinte, eu vou pegar a chave, que aqui em cima eu já tirei, vou pegar esse aqui embaixo, ó. Olha aí, tá? Ele vai levar minha chave de volta lá. Então eu vou fazer o seguinte, eu vou levar, vou fazer calçar ali, ó, e vou tirar ele. Agora eu pego aqui embaixo e forço aqui, ó. E aquela chave que tá lá, vai me ajudar a segurar. E o lubrificante que eu coloquei aí, eu acho que tá ajudando. Mas não vai pensar que mexer com carro é igual mexer com máquina de lavar. Vai ter que botar muito mais força. Vai poder bater também um pouco mais, né? Usar chave, ferramenta, martelo, marreta, tudo. Só que também vai ter que botar mais força. Quem mexe só com máquina vai estranhar um pouquinho. Quem mexe com relógio vai sofrer um pouco mais. É bem mais difícil que trocar a pilha de um relógio digital. Tanto é que até as chaves são maiores, né? Bem maior. Toda essa briga aqui, gente, todo esse sacrifício é porque preciso tirar esse rolamento aqui, ó. Porque tá todo destruído, tá moído o rolamento. Chegou a comer o disco da Montana aí. Por causa da... Danificou, né? Danificou o disco, danificou tudo. Isso ali tá tudo estourado. E agora eu vou ter uma tarefa bem complicada. Tô tendo, né? Mas se Deus quiser, eu vou vencer. O desengripante que eu coloquei ajudou bastante. Ficou um pouco mais leve para mim virar a chave. Então, pessoal, eu poderia levar até um mecânico isso aqui. Mas o mecânico vai me cobrar um bom tanto. E ainda vai dizer para mim deixar a caminhonete uns 2 dias lá. Que vai ficar pronta daqui 2, 3 dias. E eu preciso da caminhonete todo dia. Então eu prefiro trabalhar em casa aí eu mesmo. Fazer eu mesmo aqui em casa. Tem que me sacrificar um pouco mais. Mas eu vou fazendo também aprendendo, né? Porque como eu falei para vocês num outro vídeo, eu nunca trabalhei com peças dessa marca aqui. Se vocês sabem, a Montana ela é Chevrolet. É Chevrolet, então é um tipo que eu nunca mexi. E como eu tenho essa Montana, e praticamente a gente se obrigou a casar com ela, porque é um financiamento aí de 48 meses, isso são 4 anos. E eu tenho esses 4 anos ficar pagando ela, então é bom aprender a fazer as coisas dela. Vamos ver. Ó, vamos tirar os pinos aqui, ó. Já vou tirar. Assim que eu tirar esses pinos, eu já sei que vai ficar mais fácil para mim tirar aquele pivô de baixo, porque às vezes você quer tirar o pivô, mas sem soltar o amortecedor. E é difícil. Entendeu, pessoal? Se não tirar o amortecedor, vai sofrer um pouco para tirar alguma outra peça, né? Se não soltar o amortecedor, vai sofrer para tirar as peças que estão ali embaixo, que é o pivô. Ele não vai soltar, né? Ele fica prensado. Olha, ó, tirou um, prendeu o outro. Mas é normal. Isso a gente sabe que é normal. Aqui, ó. Já tá se ajeitando aqui. Tá? Agora eu vou dar uma levantadinha aqui, vou forçar, ver onde que eu posso forçar aqui para levantar lá. Acho que aqui dentro, talvez. Vou tentar tirar o outro pino. Um pino do amortecedor está aqui. Agora eu vou bater esse pininho de volta aqui. Vamos
Vamos ver se esse aqui sai. Aí, saiu. Agora eu tenho que tirar esse pininho aqui. Aí, ó, saiu também. Agora eu acredito que o pino do pivô, lá embaixo, que o pivô saia, né? Tudo começa a ficar fácil depois que você desmancha quase inteiro o carro. Ó, vou enfiar essa mocinete que ele volta nesse eixo. Ó, preciso tirar isso aqui, ó. Preciso libertar isso aqui. O problema é que caro, gente, tudo é pesado. Tem nada leve aí. Vamos ver. Aí, tirei. A mocinética tá liberada, ó. Tá? Tirei a mocinética. Agora eu preciso tirar esse rolamento aqui, gente. É isso aqui que eu tô estranhando mais de tudo. Se bobear, é capaz de ter que tirar, levar numa mecânica ainda numa prensa para alguém arrancar isso aqui, né? Vamos ver. Vamos ver o que eu preciso fazer. Mas pelo jeito que eu tô vendo, eu vou ter que soltar tudo aqui, gente. Vamos ver se desce esse pivô para baixo aqui. Tá me estrovando aqui. Olha, soltei mais uma coisa. Esse foi difícil. Pivô aqui, ó. Tá bom o pivô, tá, pessoal? Não tem problema, tá ótimo ainda. Não é problema ele. Agora a vantagem é que aqui eu posso manobrar a peça como eu quiser, para me ter ideia e noção de como tá aqui dentro. Olha aqui, ó, dá pra ver que eu consegui puxar um pouco o cubo, pessoal. Mas ainda falta um bom tanto. Tá bem claro que eu consegui puxar o cubo um bom tanto. Mas também tá bem claro que ainda tem um bom tanto. Agora vamos ver aqui. A medida aqui aparentemente é tudo ok. Mas vamos sujar ele, se precisar trocar, troca, né? Ó, gente. Eu já tô achando que não. Eu tô até desconfiado. É, mas é exatamente isso. Bom, mas o que eu preciso agora? Eu preciso tirar o cubo, pessoal. Ó. Esse pivô ali também tá bom. O que eu vou ter que tirar agora é aquele cubo ali, ó. Esse cubo aqui, ó, é o que não quer sair. Tá? Mas ele tem que sair. Escuta aí, ó. Quebrado, moído. Se eu não tiver de tirar lá, eu tiro aqui, ó. Se eu não puder soltar lá, aqui eu solto aqui no bracinho. Depois eu tenho o trabalho de fazer o alinhamento dela, mas para mim fazer o alinhamento da caminhonete não é difícil. Eu mesmo alinho ela, pessoal, não preciso de ajuda, né? Eu sei fazer isso. Mas o que tá me incomodando agora é que esse cara aqui, ó. Eu tenho que dar jeito de tirar esse abençoado aqui. E para bater ele para baixo, eu tenho que achar alguma coisa que não passe aqui dentro, que seja mais grosso, quase a grossura dele. Seria um pino de ferro para embater ele para baixo. Que eu tenho que tirar aquela ponteira ali, ó. Essa ponteira, esse cubo aqui eu tenho que tirar. Querendo ou não querendo, tem que sair. Mas vamos ver. Eu acredito que vai dar tudo certo. E daqui a pouco eu consigo destruir essa peça aí. Você pode ver que tá... Esse aqui, ó, tá estourado. Olha aí, tá... Aqui você roda, você escuta roncar. Dá uma olhada aí. Tá moído. Olha o que tá isso aqui, ó. Olha como faltava para cair a roda. Não caiu porque era resistente, mas ó, um rolamento fazendo um barulho desse, ó. Vocês entendem, né?
Esse rolamento já foi, não tem nem palavras. Falou, galera? Muito obrigado. Eu não vou poder ficar gravando essa parte aqui, porque eu vou ter que soltar aqui, ó, ou soltar ali, para tirar essa peça e colocar em algum lugar, ou levar numa prensa, numa morte, alguma coisa, para tirar dali, ou bater até sair. Falou, pessoal? Muito obrigado aí, obrigado mesmo por acompanhar aí, se inscreve, compartilha, deixa seu like. Essa é uma Montana 2009, é uma briga total, sempre tá aparecendo alguma coisa para fazer. Muito obrigado, pessoal, boa sorte, um abraço, tchau.